Aqui, um ombrelone que foi montado aqui no deck da piscina do condomínio Heloísa. Ok? A média de tempo da montagem do ombrelone desse varia de acordo com o fabricante, de como ele vem, né, as peças para montar. Esse aqui veio a caixa onde fica o seixo, que é essa aqui, vocês estão vendo. Ela já veio pronta, só você colocar o seixo. É bom arrumar sempre as pedrinhas, que no caso esse aqui é o formato jardim, para não ficar derramando de bolo e arrumar, certo? O poste, a haste no caso, o cabo do sombreiro. E aí o sombreiro, eu vou pedir aqui para o jovem do condomínio dar sequência a essa filmagem. E eu, o Bernardo, montador, você já conhece. Bom, eu vou dar só uma dica rapidinho. Já está terminado, que é fundamental usar. Um seixo desse é uma arma perigosa e está na beira de uma piscina. Umas crianças, de repente, se desentender, é bom os pais já ficar ciente disso. Eu vou avisar, é certo que isso aqui não faz parte do meu trabalho, mas é uma advertência. A outra coisa é essa manivela aqui. Essa manivela aqui é só para usar se for abrir ou fechar. Certo? Terminou, está aqui travadinho, vai ficar guardado. Eu vou fazer a primeira amostra. Ela já foi montada, vocês já viram nas imagens. A gente desarma aqui o... Eu, como sou baixinho, se eu quiser eu posso subir aqui, né? Mas eu não vou subir. Aqui a gente vai abrir o sombreiro. Vamos lá. Tem uma trava que você pode escolher a posição. Opa, hoje está ventando. Essa trava aqui não está servindo muito não. Mas vamos ver. Ok. Numa certa posição, a gente vai destravar aqui atrás e vamos girar ele. Ah, vai querer ali no meio, ok? O pessoal tá bem na beira da piscina tomando um negócio ali, ou mais pra cá. Ele pode girar e trava aqui. Tem que apertar bastante, como aqui é uma região de bastante ventilação, fica próximo à praia, o sombreiro pode chegar um momento e dar uma soprada meio violenta. Acredito que se o vento for bem forte, pode assustar um pouco. Veja que está balançando, que está soprando o vento. Ok? Bom, eu vou destravar aqui para vocês verem. E aí você pode escolher novamente a posição. Ah, ele vai ficar para o outro lado. O pessoal está usando a mesa desse lado aqui. Opa, cara, baixou, Edu. Aí, ó. Veio pra cá, ok? Não vai ser tão náutico assim, porque às vezes o cara é baixinho e precisa de uma ajuda. Ok, ó. Trava novamente, ou para esse lado, ou para o outro. Ele mede 3 metros, esse aqui tem maiores e tem menores também, ok? Essa fábrica mandou essa parte aqui já montada. A haste, o cabo que segura, ok? O serviço chega a durar em média 30 minutos, às vezes um pouquinho mais, dependendo dos incidentes. E é só isso. Essa aqui é da só Ombrelone. Só Ombrelone, a fábrica só Ombrelone, que fez essa venda aqui para o condomínio Heloísa, que fica em Boa Viagem, Recife, Pernambuco. Bernardo, montador, às ordens. Obrigado, valeu.